Na Band FM, Diário Financeiro, com Kézia Cooper. Oferecimento Afins. Afinidade é querer o seu melhor. Afinidade é tudo. Afins. Vender, comprar, aproximar. Olá, sou Kézia Cooper e hoje vamos continuar a falar por aqui sobre reserva de emergência. Antes de começar de fato a guardar dinheiro, é preciso dar um passo atrás para fazer um planejamento prévio. Economizar, sobrar, fazer cálculos para chegar no valor final desejado. Ou seja, quanto terei que guardar por mês para chegar no mínimo esperado para minha reserva? E o último passo, investir em algo seguro e com liquidez. Entendida a importância da reserva de emergência, nos próximos diários vamos lhe mostrar os motivos que você deve o quanto antes começar. Bora lá, por quê? Porque sonhos custam dinheiro. De onde vem a atenção do seu Zé quando fala que o pão quentinho já tá saindo? E o olhar cuidadoso da doutora Ana? Afinidade. Afinidade de quem entende o que você precisa. Por isso, Sorocred mudou. E agora é Afins. São muitas novidades para você. Como o cartão Afins Visa, aceito em todas as maquininhas e em compras online. Afinidade é querer o seu melhor. Afinidade é tudo. Afins. Vender, comprar, aproximar. Você ouviu Diário Financeiro, com Kézia Cooper.